Olá, amigos. Aqui é Gustavo Silveira e está no ar mais um episódio do podcast Café com Espiritismo. A mensagem de hoje é de Emmanuel, pela psicografia de Chico Xavier, retirada do livro Seara dos Médiuns, capítulo 80, intitulado Em Louvor da Esperança. Embora assinales o companheiro nas últimas raias da resistência, não lhe profetizes a queda. É possível que, abraçando a ilusão, tenha ele provocado as imensas dificuldades que lhe suplicam a alma e, rendendo-se inerme às sugestões do vício, é provável haja apressado à decadência orgânica que o obriga a estugar o passo na direção do sepulcro. Entretanto, o Senhor te permite sondar-lhe as chagas e anotar-lhes as fraquezas, não para que lhe arrojes brasa às feridas, nem para que lhe esmagues a armadura dos ossos. Problema pede solução. Fogueira não espera petróleo para extinguir-se. Em tudo o que se refira a desalento e terror, recorda o carinho com que te desvelas à cabeceira de um filho desajustado. Agradeces de coração enternecido aos que lhe ofertem a gota de remédio ou a leve migalha de reconforto. Se isso acontece entre os limites de nossa ternura estreita, que não fará por nós um infinito amor imensuravelmente acima de toda a compreensão humana? Mesmo que amigos desencarnados te induzam a desencorajar os irmãos doentes ou transviados, não profiras sentença que desanime, porquanto, cada dia, a natureza, em nome do Criador, renova a esperança de todas as criaturas. Nuvens anunciam fontes cadentes para a secura do solo. Árvores prometem frutos à fome do viajor. Escolas acenam à educação. Hospitais referem-se à cura. Não te faças portador das mensagens de pessimismo. A Terra já possui legiões enormes para a força do mal. Sê a palavra que reconforte e auxilie. Ainda que te encontres diante daqueles que se mostram nas vascas da agonia, fala em esperança e não lhes vaticines o mergulho na morte, porque Deus é também misericórdia e a misericórdia de Deus poderá desmentir-te. Lázaro, enfaixado no túmulo, era alguém com um atestado de óbito indiscutível, mas Jesus chamou-o a mais amplo aproveitamento das horas e Lázaro reviveu. Seara dos Médiuns é um livro em que o benfeitor Emmanuel se propõe a comentar itens de O Livro dos Médiuns. Nessa mensagem em especial, ele comenta o item 289, que aborda as previsões que os espíritos podem fazer do futuro. Mais especificamente, as perguntas 13 e 14 contidas nele. Nessas questões, Kardec estuda as previsões acerca da data de desencarne de uma pessoa. Segundo as respostas obtidas por Kardec, espíritos que fazem previsões do desencarne de uma pessoa não têm boas intenções e, não raro, não merecem nossa atenção. Outro tanto não ocorre quando a pessoa mesma tem um pressentimento sobre a proximidade do seu desencarne. Neste caso, pode significar um conhecimento antecipado que o próprio espírito tem e que, em determinado momento, aflora como intuição. Entretanto,
Emmanuel, trabalhando a ideia de inutilidade de se prever o desencarne, nos convida a pensar sobre nossa postura ante alguém que se aproxima da grande viagem. Certo é que, muitas vezes, nós, em nome da verdade, acabamos por destruir a esperança das pessoas ao nosso redor, motivados tão só pela vaidade de dizer: eu consigo enxergar mais longe, ou eu consigo deduzir com mais perspicácia do que você. Nesses casos, será útil perguntar qual exatamente a necessidade de destruir a esperança de alguém com respeito à continuidade ou não da encarnação. Será que estamos mesmo com a verdade? Como nos lembra o benfeitor, muitos atestaram o óbito de Lázaro, mas Jesus demonstrou o contrário. E quantas vezes julgamos ter verdades antecipadamente para depois descobrirmos o quão errado estávamos? Aqui ainda é válido ampliar mais a interpretação e nos questionar sobre a utilidade de desencorajar projetos em que a pessoa se mostre tão empenhada em concretizar. Evidentemente que, se os prejuízos do mau êxito do projeto forem catastróficos, é válido aconselhar. Mas, na maioria dos casos, será mesmo que ganhamos alguma coisa destruindo esperanças e arrasando propostas? Nas palavras de Emmanuel, não te faças portador das mensagens de pessimismo. A Terra já possui legiões enormes para a força do mal. Sê a palavra que reconforte e auxilie. Enquanto cristãos que buscam a própria melhora de sentimentos, deixemos os outros serem como são, sem esquecer da mão estendida para ajudá-los a levantar, se preciso for. Muita paz a todos e até o próximo episódio do Café com Espiritismo.